Boa tarde, povo de Deus, que a boa mão do nosso Pai, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, as consolações do Santo Espírito, seja com o povo do Senhor aqui e espalhado pela face da terra. Quero nesse momento agradecer a atenção de todos vocês que é, dedicam seu tempo para estarmos juntos estudando um pouco da palavra do Senhor. Vamos começar nesse momento falando com Deus? Quero pedir oração pela vida da nossa irmã Ilza, irmão Idálio. Irmãice, o Rebeca, os familiares aqui da igreja, posto que a mamãe dos nossos irmãos, Dona Maria, partiu para a eternidade ainda há pouco. Uma senhora de 96 anos partiu em Cristo, louvado seja o Senhor por essa viva esperança e que haja conforto de Deus no coração dos familiares. Vamos falar com Deus então. Pai bendito, nós queremos dar ao Senhor honra e glória, louvor e majestade, porque a tua mão tem sido conosco, Pai. Temos desfrutado do Teu cuidado. Ó oh, Senhor, muito obrigado pelo privilégio de pertencer a Ti. Deus, eu quero clamar pelos nossos irmãos que estão nos acompanhando agora, que o Senhor seja com cada um, ó Pai, que o Senhor esteja cuidando, ó Deus. Senhor, eu quero pedir a Ti para que cuide dos nossos irmãos que estão passando por lutas, pensando em questão de enfermidade, o nosso irmão Clay, a nossa irmã Yaraí, Keilânia, o pequeno Martin, os seus pais, pensando em luto, os familiares do irmão Valeriano, da irmã Terezinha, e agora, Pai, os nossos irmãos, Dona Ilza, Dona Anice, seu Hidálio Rebeca, eh, Júnior, Juliano. Senhor, conforta o coração de cada um deles e dos demais familiares. Clamo, ao Senhor, pela nossa nação, tem misericórdia desse país. Clamo pela Tua igreja, espalhada pela face da terra, e clamo pela Tua palavra que será estudada agora. Abençoa-nos, ó Pai. É a nossa oração no santo nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, a Deus. Amém. Meus irmãos, eu quero então estudar com todos hoje sobre as dispensações. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia em Atos, capítulo 1. É um verso introdutório. Atos, capítulo 1, eu queria que vocês observassem o versículo 7. Desculpem, o versículo 6. Atos 1, versículos 6 e 7 dizem assim: Então. Os que estavam reunidos lhe perguntaram, Senhor, será este o tempo em que restaures o Reino a Israel? Respondeu-lhes: Não vos compete conhecer tempos ou épocas que o Pai reservou por sua exclusiva autoridade. Meus irmãos, eu queria usar esse verso aqui introdutoriamente para nós falarmos sobre história bíblica. Então, nós vamos mostrar alguns textos da Palavra de Deus e vamos mostrar a compreensão que temos desse texto, desses textos. Aí cada um poderá fazer a sua percepção, se esses textos podem realmente ser compreendidos dessa forma, se essas épocas realmente batem com o que vai ser dito aqui. Os discípulos, eles viram Cristo sendo crucificado, sendo ressurreto. Então eles consideraram se já era o período onde as profecias se cumpririam acerca do reino. Aí Jesus fala que tem certas coisas que estão na esfera do Pai que nós não não devemos querer saber com antecipação. Mas aquele fala tempos e épocas. Então, há tempos e épocas futuras, mas houve tempos e épocas passadas. Eu queria fazer um panorama desses tempos, dessas épocas. Eu queria fazer um panorama das dispensações. Então, quando nós estudamos a Bíblia, nós vemos que houve momentos diferentes na forma de Deus lidar com a humanidade. Houve um momento antes do pecado, outro após o pecado. Antes do dilúvio, após o dilúvio. Antes da Torre de Babel? Após a Torre de Babel. Então eu queria estudar cada um desses períodos de uma forma breve, de uma forma bem panorâmica. Eu posso te falar que é muito enriquecedor, que é muito agregador. E o que é importante aqui? A sua Bíblia aberta e os seus olhos atentos aos textos e às considerações que serão feitas a partir dos textos. Vamos então estudar a palavra nos enriquecer, nos banquetear nesse manjar precioso dado por Deus ao seu povo. Abram, por favor, em primeiro lugar a Bíblia em Gênesis, capítulo 2. Gênesis, capítulo 2. Versículo 25, Gênesis 2, verso 25, diz assim: Ora, um e outro, o homem e sua mulher estavam nus e não se envergonhavam. Meus irmãos, o primeiro momento da história bíblica, considerando a humanidade, é o momento do Éden, quando Adão e Eva foram criados. Deus, ao considerar a criação de Adão, ele disse: Façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Então, o homem foi criado para refletir quem Deus é no seu caráter. Deus é santo, o homem foi feito para refletir a santidade de Deus. Deus é amor, ele é graça, ele é justo, o homem foi feito para refletir o amor, a graça, a justiça de Deus. E então. A Bíblia nos fala que Adão e Eva, ali no Éden, Éden quer dizer delícias, ali no paraíso, eles estavam nus e eles não se envergonhavam. Isso não era um problema para nenhum dos dois. Qual foi o primeiro momento da história do homem? Foi um momento caracterizado pela inocência. Essa é a primeira dispensação, a dispensação da inocência. Então, Adão não tinha pecado. Eva não tinha pecado. Os dois eram totalmente puros, totalmente santos. Não havia maldade no coração de nenhum dos dois. Primeiro momento da história do homem: Inocência. Deus, ele vinha ao homem na viração de toda a tarde. Não havia nenhuma barreira para a comunhão do homem com Deus. E Deus então se manifestava livremente ao homem. Deus coloca para Adão. A seguinte responsabilidade. No que ele lavrava a terra, Deus disse para ele assim: De todo fruto que há na terra, você pode comer. Capítulo 2, verso 17. Mas do fruto do conhecimento do bem e do mal, não coma, porque se comerdes, com certeza morrerás. Então, qual foi a responsabilidade de Adão e Eva no período de inocência? Uma obediência livre e espontânea a Deus. Eles só precisavam obedecer, confiar no que Deus está dizendo. Não coma, porque se você comer, você será o maior prejudicado. Veja, o não de Deus foi o um não protetor. Ele protegeu Adão e Eva com esse não. Não coma, porque se comer, você é quem vai sofrer duras consequências. Como é que era a situação de Adão e Eva? Inocência. Qual era a responsabilidade deles? Obedecer, confiando de forma livre e espontânea. E, meus irmãos, o que, que nós sabemos que aconteceu? Adão e Eva falharam. Eles foram incrédulos. Veja, sempre o homem precisou confiar na palavra de Deus. Deus disse: Não coma, porque se comer, morrerás. O homem precisava obedecer por fé. Então, confiar que Deus disse que morreria. Já que Deus falou: Não coma, eu devo confiar e obedecer sem comer. Só que a serpente chega em Eva e fala: É mesmo que morrereis? Não, você não vai morrer. Pelo contrário, Deus sabe que se você comer, seus olhos se abrirão. E você será semelhante ao Altíssimo. Percebe que Eva tinha que escolher entre confiar na palavra de Deus ou confiar na palavra do diabo? Na palavra da serpente? Eva duvidou da palavra de Deus e desobedeceu. Então, qual foi a falha de Adão e Eva? Incredulidade, desobediência, rebeldia. Meus irmãos, Adão e Eva falharam no período da inocência. Eles foram incrédulos, eles foram desobedientes, eles foram rebeldes. Esta é a situação daquela dispensação. Veja bem o que, é que vai acontecer então. Adão e Eva, no que pecam, eles então percebem que estavam nus e eles fazem folhas de figueira para vestirem. É, fazem roupas com folhas de figueira. Para se vestirem. O que, que aconteceu? Eles antes estavam nus e não se envergonhavam, porque eles eram inocentes. Mas agora eles saíram da fase da inocência. Eles percebem que há um problema com eles. Eles estão nus e querem resolver esse problema a sua própria maneira. Deus vem ao encontro deles, porque Deus não mudou o seu agir. Foi o homem que não mais respondia ao agir de Deus. Deus vem ao encontro de um homem e o homem se esconde. Então, ali está encerrando o período da inocência. Deus, então, expulsa Adão e Eva e Deus não permite que Adão e Eva tenham acesso à árvore da vida para não viverem eternamente na situação de pecado. Para não viverem eternamente expulsos da presença de Deus. O fato de Deus proibir comer da árvore da vida. Foi uma manifestação de misericórdia com Adão e Eva. Já imaginou? Se o homem vivesse eternamente no seu pecado, não seria algo terrível? Meus irmãos, imagine uma pessoa viver eternamente escrava desse pecado. Seria algo terrível. Seria realmente abominável. Então ali acaba a dispensação da inocência. O que, é que vai acontecer então? O homem agora vai entrar numa no momento de consciência. Ele sai da inocência e ele vai para a consciência. Por que isto? Qual foi a árvore que eles comeram fruto? Conhecimento do bem e do mal. Então agora eles têm consciência prática, eles têm conhecimento prático do que é o bem e do que é o mal. Esse novo momento na vida deles, eles devem agora ter a seguinte responsabilidade. Já que eles conhecem o bem, eles devem praticar o bem que eles conhecem. E já que eles conhecem o mal, eles devem evitar o mal que também conhecem. Percebe esse novo momento? Antes, eles, inocentes, tinham uma inclinação natural para obedecer a Deus. Mas agora, conscientes na prática, eles têm uma luta dentro de si. Se vão obedecer a Deus ou se vão tão somente viver na rebeldia do próprio coração. Veja se não é assim que a Bíblia fala acerca desse momento. Olha o capítulo 4 de Gênesis. O, só para a gente perceber que é um momento de consciência, o capítulo 3, verso 7, diz assim: Abriram-se então os olhos de ambos e perceberam. Que estavam nus. Saíram da inocência, foram para a consciência. Aí veja bem, na consciência, fazer o bem que conhece, evitar o mal que também conhece. Olha o capítulo 4, o verso 7. Deus chega até Caim e Deus diz assim para Caim: Se procederes bem, não é certo que serás aceito? Se todavia procederes mal, Eis que o pecado jaz à porta. O seu desejo será contra ti, mas cumpre a ti dominá-lo. Meus irmãos, é um novo momento na história da humanidade. É uma nova dispensação. Ele não mais é inocente, inclinado para o bem. Agora ele é consciente. E nessa consciência, ele deve praticar o bem que conhece e evitar o mal que também conhece. Esse 4 verso 7 é muito claro. Leia de novo. Permita que essa, esse verso abra os seus olhos. 4 verso 7. Se procederes bem, não é certo que serás aceito? Praticar o bem que conhece. Se procederes mal, se todavia procederes mal, eis que o pecado jaz à porta. O mal que eles também conheciam. E agora tem um detalhe. Porque eles estão separados de Deus, porque agora eles são seres pecadores, o texto fala: o seu desejo será contra ti. Na inocência, a inclinação natural é para o bem. Na consciência, a inclinação natural é para o mal. E aí está dizendo: cumpre a ti dominar o teu desejo. Agora o homem é responsável, ele não é mais inocente. Ele é responsável em administrar o bem que conhece e evitar o mal que também conhece. Meus irmãos, é um novo momento, é uma nova dispensação. Como é que funcionou essa nova dispensação, esse novo momento? Nós sabemos que Caim, ele mata Bel, ele vai tendo filhos e quando chega no sétimo, que é me. Lameque toma duas esposas. E ele fala assim: "Matei um homem porque me feriu? Matei um jovem porque me pisou". Percebe que Lameque, ele não está buscando praticar o bem, mas está entregando-se voluntariamente ao mal? Então, o homem está mostrando qual é a inclinação natural que ele está permitindo que aconteça na sua vida. Ao invés de se esforçar em praticar o bem, ele começa a se entregar ao mal. No capítulo 5 de Gênesis fala da geração piedosa, a geração de Sete. Mas então, no capítulo 6, fala que os filhos de Deus viram que as filhas dos homens eram formosas. Já explicamos isso no passado? Capítulo 4, a geração ímpia de Caim. Capítulo 5, a geração piedosa de Sete. No capítulo 6, os filhos de Deus, geração piedosa de 7, se casa com as filhas dos homens, geração ímpia de Caim. Percebe aí que o homem, mais e mais, está permitindo-se corromper-se? Aí Deus fala no capítulo, no capítulo 6, versículo 3. Ele fala assim: Não contenderá o meu espírito para sempre com o homem, porque este é carnal. Meus irmãos, o que, que Deus está dizendo aí? Que a, a, na consciência, a responsabilidade era buscar o bem e evitar o mal. Só que os homens mais e mais estavam se entregando ao mal. Aí Deus fala assim, o meu espírito não contenderá, não ficará dando murro em ponta de faca com o homem. O homem é carnal, então ele vai viver apenas 120 anos. Deus está decretando o juízo. E o versículo 5 do capítulo 6 diz assim, viu Deus a maldade do homem sobre a terra, que havia se multiplicado, e que era continuamente mau, todo o desígnio do seu coração. O que, que está acontecendo na dispensação da consciência? Deus havia dito, se procederes bem, serás aceito. Deve praticar o bem que conhece. Se procederes mal, o pecado jaz a porta. Cumpre a ti dominar o teu desejo. Ao invés do homem, na, nessa dispensação, se esforçar, estava resistindo ao Espírito de Deus. Ao invés de permitir-se ser influenciado pelo Espírito de Deus, o homem estava resistindo. O Espírito de Deus não ia dar murro em ponta de faca. Deus vê que a maldade se multiplica e que era continuamente mal Todo o designo do coração do homem. Como é que termina então a dispensação da consciência? Termina com a falha do homem não querendo praticar o bem que conhece e ao mesmo tempo se entregando ao mal que também conhece. Meus irmãos, veja como é que a Bíblia está nos ensinando essa história bíblica, essa história da humanidade. Primeiro período, inocência, e o homem falhou. Segundo período, consciência. E mais uma vez, o homem falha. A história das dispensações vai sempre mostrar que o homem falha e precisa desesperadamente da graça e misericórdia de Deus. Vem então o juízo. E nesse juízo tem uma expressão de misericórdia em preservar Noé e sua família. Aí, quando Noé sai da arca, vai surgir. Um novo momento, um, um novo período na história bíblica. Primeiro foi inocência, depois consciência, agora será o governo humano. Olha o que Deus fala com Noé quando Noé sai da arca. Capítulo 9, versículos 5 e 6. Dizem assim: Certamente requererei o vosso sangue, o sangue da vossa vida. De todo animal o requererei, como também da mão do homem. Sim, da mão do próximo de cada um requererei a vida do homem. Se alguém derramar o sangue do homem, pelo homem se derramará o seu, porque Deus fez o homem segundo a sua imagem. Meus irmãos, Deus está aqui decretando a responsabilidade do homem em. Preservar a vida humana, porque a vida humana é imagem e semelhança de Deus. Permita que esse verso fale ao seu coração. Versículo 6 fala: Se alguém derramar o sangue do homem, pelo próprio homem se derramará o seu sangue, porque o homem foi feito a imagem e semelhança de Deus. Na outra dispensação da consciência, Caim mata e fica por isso. Lameque mata duas pessoas e ficam por isso. A maldade se multiplica e a, a inclinação do coração do homem é continuamente má. Já agora, Deus está colocando sobre a humanidade a responsabilidade de preservar a vida. Não tem mais isso de Caim matar Abel e ficar por isso. Não tem mais essa de Lameque matar duas pessoas e ficar por isso. A partir de agora, Deus está dizendo que haveria a pena capital. Se uma pessoa matasse, ela deveria morrer, porque a vida que ela tirou é uma vida sagrada, é uma vida importante, a imagem e semelhança de Deus. Uma curiosidade: não quero discutir aqui penas de morte, mas você está percebendo que a pena de morte foi estabelecida por Deus, e a pena de morte foi estabelecida para preservar a vida. Já que a vida humana é tão importante, se alguém se constitui um risco para a vida humana, esse alguém deveria ser morto. É o que o texto está dizendo. Meus irmãos, esse terceiro período é o período da responsabilidade do governo humano. Então, o homem agora, ele deveria caminhar sob uma autoridade instituída por ele mesmo. E essa autoridade deveria preservar a vida, reconhecendo que a vida humana foi feita à imagem e semelhança de Deus. A vida é sagrada. Como é que essa dispensação vai terminar? Quando você observa o capítulo 10, capítulo 10, versículos 8 a 9, diz assim: Cush gerou a Mihod o qual começou a ser poderoso na terra. Foi valente caçador diante do Senhor. Daí diz esse, como nirod poderoso caçador diante do Senhor. Princípio do seu reino foi Babel, Ereque, Acade e Cauné, na terra de Senar. Então, governo humano, surgiu uma pessoa que se destacou entre as outras. Essa pessoa tinha um governo sobre as outras. Esse Nimrod está dizendo que Nimrod foi um poderoso caçador. Se fosse um poderoso caçador diante das pessoas, ele caçaria animais. Então ele deveria ter caçado rinoceronte, caçado leão, caçado um dinossauro. Mas como está dizendo que ele foi caçador diante do Senhor, o Senhor não falou que a vida humana precisava ser preservada? Então, duas possibilidades. Ou ele caçava aqueles que matavam os homens, por isso que fala que ele era caçador diante do Senhor. Então, ele julgava, já que esse assassinou, ele então julgava aquele que assassinou. Um caçador de recompensas, se a gente quiser colocar assim. Ou então, ele foi um assassino foi alguém que matou outras pessoas. O fato é que o texto diz que ele foi um caçador diante do Senhor. Ou ele estava praticando a pena de morte instituída por Deus? Ou ele estava violando o princípio que Deus deu de não matar e cometendo assassinatos? Fato é que esse Nimrode ele se destaca. Ele se tornou então o rei de Babel. E o que, que vai acontecer no capítulo 11? Haverá então a instituição da Torre de Babel. E nessa Torre de Babel, eles falam assim: olha, vamos construir uma torre que chegue até os céus para que nós não nos espalhemos pela terra e fazermos o nosso nome conhecido. Deus havia dito, quando Noé saiu da arca, que era para que eles se espalhassem pela terra. Ele, a Torre de Babel, ao invés de espalhar-se, Quer é concentrar-se em torno da torre. E ao invés de fazer a imagem de Deus conhecida, eles queriam que o nome deles fosse conhecido. O que, é que a gente vai perceber? Que a dispensação do governo humano também falha. Porque ao invés de manifestar a importância do nome de Deus, da imagem de Deus na Terra, concentra-se com o seu próprio nome. Quer glorificar a si mesmo. E Nimrod tudo indica que acabou sendo alguém que, ao invés de preservar a vida humana, é, infelizmente, oprimia a vida humana. A tradição fala que a construção da Torre de Babel se deu por meio da morte de muitos escravos. O que, é que a gente vai percebendo aí? Que, mais uma vez, o homem falha na responsabilidade. Que Deus põe sobre ele. Deus então vai trazer o juízo. Qual o juízo que Deus traz? O Senhor confunde as línguas dos homens. Até então, era um único povo, uma única pessoa que se destacava sobre todos os homens. A partir de agora, o Senhor forma diversos povos, o Senhor forma diversas línguas. E ao invés de ter um único governo, começa a ter vários povos, cada um com o seu governo. E aí o que, que acontece? Antes, sendo um único povo, eles tinham uma única referência de Deus. Mas agora, sendo vários povos, cada um vai seguir o seu conceito de divindade. Daí a ideia de confusão. A confusão nos falar um com o outro. A confusão na maneira de se relacionar com Deus, cada um com a sua divindade. O que, é que a gente vai percebendo? O que, é que a palavra do Senhor vai nos explicando nessa história bíblica? Que cada um desses períodos teve um destaque específico. O homem tinha uma responsabilidade e o homem vai falhando nas responsabilidades dadas a ele. Então, sempre o homem. Falha naquilo que Deus coloca diante dele. O que, que a gente vai seguindo então adiante? Capítulo 12, versículo 1. Deus agora vai destacar Abraão dentre todos os povos. Deus chama Abraão e Deus fala assim: 12, versículos de 1 a 3. Ora, disse o Senhor a Abraão: Sai da tua terra. Da tua parentela, da casa de teu pai, e vai para a terra que eu te mostrarei. A ti farei uma grande nação, te abençoarei, te engrandecerei o nome. Ser tu uma bênção. Abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoei os que te amaldiçoarem. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. Meus irmãos, Deus chama Abrão. No meio de todas aquelas pessoas e todos aqueles povos. E Deus fala que, através de Abraão, todos os povos seriam abençoados em algum momento. Percebe que os verbos que Deus usa estão todos no futuro? Observe bem a colocação que ele faz. Vai para a terra que te mostrarei futuro. Farei uma grande nação futuro abençoarei, engrandecerei, futuro, abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Percebe que os verbos todos estão no futuro? Em ti serão benditas todas as famílias da terra, mais uma vez, futuro. Percebe aí que tudo está no campo das promessas? Esse é o um novo período, primeiro período de inocência. Segundo período consciência, terceiro período governo humano, quarto período ou dispensação se quiser chamar dessa maneira promessa. Agora é um período de promessas. Abraão deveria sair da sua terra confiando na promessa. Ele deveria criar o filho dele confiando na promessa. Deveria levar o filho a passar para o próximo filho a certeza da Promessa e os filhos deveriam passar dessa maneira aos seus outros filhos, por isso que a gente chama que é o período das promessas ou o período dos patriarcas. meus irmãos esse foi um período muito precioso, foi um período muito singular, enquanto que na inocência era uma questão individual, enquanto que na consciência uma questão individual. Enquanto que no governo humano, uma questão coletiva, agora no período das promessas, é um povo para abençoar os demais povos. É Deus fazendo de Abraão uma grande nação para abençoar as demais nações. Isso tudo no campo das promessas. Qual era a responsabilidade do período dos patriarcas? Qual era a responsabilidade daqueles que criam? Nas promessas. Eles tinham a responsabilidade de confiar e descansar. Então Abraão deveria sair de um dos caldeus, um dos grandes centros daquela época, e andar entre diversos povos, andar pelo deserto. Como é que ele andaria? Confiando e descansando em Deus. Confiando na proteção, os outros povos não fariam mal a Abraão, ele confiava em Deus. Confiando na provisão, o Senhor cuidaria das suas necessidades no deserto. Então, a responsabilidade era confiar e descansar. Teria períodos de esterilidade. Percebe que a mulher de Abraão era estéreo? A mulher de Isaac era estéreo? A mulher de Jacó era estéreo? Meus irmãos, os três patriarcas, todos os três. Tiveram que lidar com a esterilidade, porque era um período onde eles precisavam confiar e descansar. Abraão, Deus falou que você vai ser pai. Confia que você vai ser pai, descansa nele. Isaac, Deus falou que você vai ser pai. Confia que você vai ser pai, descansa nele. Jacó, Deus falou que a nação virá de você. Confia e descansa nele. E interessante que Deus honrou três mulheres estéreis. As três engravidaram e tiveram filhos. Então, a responsabilidade era confiar e descansar no cuidado e na provisão de Deus, proteção e provisão. Nesse período, eles precisavam se esforçar para não permitirem-se ser influenciados pelos povos que haviam naquela região. Por exemplo, Ló permitiu que ele e sua família fossem influenciados por Sodoma. Abraão, Isaque, Jacó, seus filhos não podiam permitissem ser contaminados por aqueles povos, confiando na promessa de que eles seria um povo diferente. Outra responsabilidade que eles tinham é de não permitir fincar raízes em nenhum daqueles locais. Eles deveriam ser peregrinos, ora aqui, Ora ali, ora colar. Percebe então como é que era esse período? Algumas pessoas às vezes questionam se o período dos patriarcas era diferente. Claro que era. Havia uma responsabilidade sacerdotal do pai para com a sua família ou para com o seu clã. O pai fazia sacrifício pelos familiares. Um exemplo disso é Jó. A Bíblia não fala que Jó sacrificava pelos filhos? E aí o que, que o pai fazia? O pai quando chegava na certa idade, ele ungia, ele separava o primogênito para ser sacerdote no lugar dele. Um exemplo disso está no período de Juízes. Já não é o período patriarcal, mas o costume permaneceu. Lembra de Milca, capítulo 16 de Juízes? Ele tinha um ídolo do lar. Idolatria mas mostra o costume que havia. Ele pega o filho mais velho, o primogênito, e faz do filho um sacerdote. Isso é claro do período patriarcal. Então, meus irmãos, esse é o período que o povo, que Abraão, Isaac, Jacó e os filhos de Jacó vivenciaram. Eles precisavam confiar na promessa do Senhor, de que Deus que os havia chamado Deus iria cumprir a sua promessa. Como é que eles falham? Porque todas as dispensações houve uma falha do homem na responsabilidade que lhe foi dada. Abraão creu, mas ao mesmo tempo que Abraão creu, Abraão também falhou várias vezes. Por exemplo, não deveria confiar na proteção de Deus? Lembra que por duas vezes Abraão manda a esposa dele mentir, dizendo que era sua irmã? Então chegaram primeiro no Egito, depois chegaram ao povo de Abimeleque. No caso do Egito, ele falou: Olha, lá no Egito você fala para o povo que você é minha irmã e não a minha esposa. Sara fez isso e Sara foi levada pro o Harém do Egito. Quando chega lá em Abimeleque. Da mesma maneira. Só que Deus revela para eles que era mulher de, de Abraão e o cuidado de Deus não permitiu que a mulher de Abraão fosse abusada sexualmente em nenhuma das situações. Quer dizer, Abraão não confiou nesse sentido, não descansou na proteção de Deus, mas Deus protegeu a si mesmo. Eles também falharam. Muitas vezes, é, Isaac também mentiu dizendo que a esposa dele era sua irmã. Eles falhavam em confiar na proteção de Deus. Eles permitiam-se serem contaminados com os povos à sua volta. Por exemplo, lembra que Jacó tinha uma filha? Aí essa filha, ali em Gênesis capítulo 34, ela queria sair para saber como é que as, as meninas da terra viviam. Aí a filha dele sai e é abusada sexualmente? Olha aí, eles deveriam ser é, diferentes dos povos da terra, mas eles queriam ser iguais. Mais lá na frente, Jacó tem a sua esposa chamada Raquel, e quando eles vão sair da casa de Labão, Raquel rouba um ídolo da casa de Jacó, da, da casa de Labão. Mais lá na frente, capítulo 35, quando Deus chama Jacó, para voltar a Betel, Jacó fala para que a família é, tirasse do meio deles todos os ídolos que houvessem entre eles. Aí fala que os ídolos foram enterrados debaixo do carvalho que está em Manré. Quer dizer, ao invés deles preservarem a confiança, o descanso, a obediência a Deus nesse período de promessas, nesse período patriarcal. Várias vezes eles demonstraram falhas em confiar totalmente no Senhor. Porque todas as dispensações terminaram com falhas. O fato de Jacó com seus filhos irem para o Egito, em si, não foi um problema. Porque eles foram para o Egito para passar o período da fome. Só que eles deveriam é, ser peregrinos. Lá no Egito, o que, é que eles fazem? Eles ficam raízes. Período da fome eram mais cinco anos. Ao invés de cinco, eles ficaram quatrocentos anos no Egito. Percebe aí a falha? Fincar raízes era o período de peregrinação na promessa de que herdariam uma terra. Ir pro o Egito em si não foi um erro, porque era o período da fome. Havia mais cinco anos de fome. Agora, fincar raízes em qualquer local, fosse no Egito ou algum outro, Aí foi a falha do período dos patriarcas. Então, meus irmãos, todos os períodos terminaram com falha. Eis aí mais uma falha no período patriarcal. Eu quero correr, porque talvez eu não termine hoje, mas vamos nos apressar um pouco mais. Desculpa sem te alongar um pouquinho na nossa live de hoje. Vamos, então, para o próximo período, que é o período da lei, período de Israel. Capítulo 19 de Gênesis de Êxodo. Capítulo 19 de Êxodo, a partir do verso 4, diz assim Tendes visto o que fiz aos egípcios, como vos levei sobre asas de águia, e vos cheguei a mim. Agora, pois, se diligentemente guardardes a minha aliança e ouvirdes a minha voz, então sereis a minha propriedade peculiar. Dentre todos os povos, porque toda a terra é minha. Vós me sereis reino de sacerdotes e nação santa. São estas as palavras que falarás aos filhos de Israel. Veio Moisés, chamou os anciãos do povo, expôs diante deles todas essas palavras que o Senhor lhe havia ordenado. Então o povo respondeu: Tudo o que o Senhor falou, faremos. Meus irmãos, até então. Era um período de promessa. As pessoas só precisavam confiar na promessa. Deus tira o povo de Israel do Egito por causa da sua aliança com Abraão. Período de promessa. Aí Deus chega no versículo 4 do capítulo 19 e fala: Tendes visto o que eu fiz? Como eu tirei vocês do Egito, vos levei com asas de águia. Meus irmãos, isso tudo Deus fez pela graça. Não dependeu de Israel. Então Deus está dizendo: olha, até agora eu agi com vocês por causa da promessa que eu fiz a Abraão. Aí no verso 5 ele fala: agora, daqui para frente, se vocês diligentemente ouvirem a minha voz. Percebe aí uma mudança? Diligentemente ouvirem a minha voz, então sereis meu povo peculiar. O que, que o povo responde? Tudo o que o Senhor falou, faremos. Meus irmãos, o povo está entrando num no novo momento, momento da lei. Se, uma curiosidade, é, hoje é dia 9 de julho, veja o, o estudo que a gente fez no dia 8 de julho, na noite de ontem. Está aí no YouTube também. Nós falamos exatamente sobre isso. Antes desse momento, Deus não tinha pesado a mão sobre Israel em situação alguma. O povo já tinha murmurado é, perto do Mar Vermelho, já tinha murmurado pela falta de pão e pela falta de água. Deus supriu sem pesar a mão. Mas agora que o povo está entrando numa aliança de lei, sempre que o povo murmura daqui para frente, Deus vai suprir, mas também vai pesar a mão. Então, a nova aliança é a aliança onde depende da obediência do povo. O povo tem que cumprir tudo o que o Senhor falou. Meus irmãos, esse é um período que acaba sendo um divisor muito grande. Israel, pela lei, deveria ser um referencial entre os gentios. Os gentios deveriam olhar Israel e, conforme Israel cumprisse a lei, os gentios perceberiam que o povo de Israel é um povo diferente deles. Israel, um só Deus, o Deus único e verdadeiro. Os gentios, diversos deuses. Deuses feitos pelas mãos, deuses falsos. Então, pelo cumprimento da lei, Israel mostraria que era um povo santo, que era um povo que cuidava dos seus necessitados, que cuidava das suas viúvas, dos seus órfãos, dos seus idosos. Que era um povo onde o rico não oprimia o pobre. Era um povo que não praticava as imundícies alimentares e outras que os gentios praticavam. Então, pela lei, o povo de Israel mostraria que era um povo diferente. Israel quis entrar nessa aliança. O que, que acontece? Nós sabemos que o povo de Israel ele já começa falhando logo no início. Deus fala: Não terás outros deuses diante de mim? Em menos de 40 dias, o povo de Israel faz um bezerro de ouro. Então, eis aí a aliança feita pela, pela dispensação da lei que o povo já começa falhando. Aí nós percebemos que o povo de Israel falha é, naquele período dos juízes também pelo círculo vicioso. O povo de Israel está servindo ao Senhor, é liberto dos inimigos. Conforme a liberdade, o povo abandona o Senhor. Os inimigos vêm e oprimem Israel. A Israel clama ao Senhor e o Senhor os liberta. Libertos, mais uma vez Israel abandona o Senhor e abraça outros deuses. Então o livro de Juízes vai mostrando também que o povo é, tem um ciclo vicioso de abandonar a Deus. Período dos reis. Conforme o rei era piedoso, o povo era piedoso. Quando o rei era ímpio, o povo era ímpio. Então sucessivamente abandonando a Deus, chegando ao ponto de abraçar o culto a Baal. Salomão, muitas mulheres. Cada mulher tinha o seu deus. Salomão fez altares a todos aqueles deuses e culmina então com a profanação do ano sabático que Deus havia dado na lei. Por isso que o cativeiro babilônico foi de 70 anos, porque eram os 70 anos sabáticos que Israel nunca guardou desde que passou a possuir aquela terra. O que, é que a gente vai vendo aí? Que mais uma dispensação termina em falha, por parte do povo de Israel. Meus irmãos, vamos então para a sexta dispensação, que é o período da igreja, que a gente está caminhando para o final. Como é que é a dispensação da igreja? Jesus, quando ele vai instituir a ceia, ele fala, Mateus 26, versos 27 e 28, ele diz assim, A seguir tomou um cálice, e tendo dado graças, o deu aos discípulos, dizendo, bebei dele todos, porque isto é o meu sangue, o sangue da nova aliança, derramado em favor de muitos para a remissão dos pecados. Eis aí a nova dispensação. É chamada dispensação da graça, porque é a dispensação onde nós desfrutamos uma relação com Deus não baseado na lei de Moisés, mas na graça do Senhor Jesus Cristo. O que, que a gente percebe de diferente nessa dispensação? João, capítulo 1, versos 11 e 12, é dito assim: ele veio para os seus, os judeus. Os seus não o receberam, mas a todos quantos o receberam foi lhes dado o poder de serem feitos filhos de Deus. Agora já não é uma questão de um povo específico, é pessoas de todas as nações que formam essa nova realidade. Esse novo grupo, esse novo povo que é chamado de igreja, é composto de judeus e de gentios. Qual é a responsabilidade da igreja? Qual é a responsabilidade dessa dispensação? Então Deus ele faz com que a igreja se torne o referencial dele no mundo. Jesus falou: recebereis poder ao descer sobre vós o espírito santo e sermeis testemunhas tanto em jerusalém quanto Judeia, Samaria e aos confins da terra. Ele fala isso antes de subir ao céu. Ele diz: "Ide por todo mundo, pregai o evangelho a toda a criatura". Então, a igreja, ela tem a seguinte responsabilidade: preservação da doutrina. Por isso que a Bíblia fala que a igreja é coluna e baluarte da verdade. 1 Timóteo 3, capítulo 15, capítulo 3, versículo 15. A igreja tem a responsabilidade da fé, crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo a igreja ela tem a responsabilidade da conduta. vós sois o sal da terra e a luz do mundo. A igreja tem a responsabilidade do serviço fiel em amor. meus irmãos, quando nós olhamos as sete cartas do apocalipse, nós percebemos que infelizmente. Em cada um desses aspectos, a igreja errou de alguma forma. Em alguns momentos, era falha na questão da fé, a igreja de Tiatira. Em outros momentos, na questão da doutrina. Em outros momentos, na questão do amor. O fato é que aquele período das igrejas termina com Laodiceia, dizendo: Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entro. Então, o período da igreja, ainda que pela graça do Senhor tem a igreja triunfal, que são todos os remidos que serão arrebatados, também tem a falha humana, que é a igreja nominal, a igreja de Laodiceia, Jesus Cristo do lado de fora e a igreja não percebe. Então, Jesus disse: quando o filho do homem vier, porventura achará fé na terra? Jesus falou que se o sal ficasse insípido, seria pisado pelos homens. O período da igreja, pela graça do Senhor, será sempre pura e imaculada a igreja invisível, a igreja que será arrebatada. Mas pela falha do homem, será um período também que terminará em apostasia. Lembra que Paulo falou que o anticristo não se manifestaria sem que primeiro viesse o mistério da iniquidade, a apostasia? Então, meus irmãos, o período da igreja também terminará em falha. Misericórdia do Senhor seja sobre nós. Mas sempre contando com a boa graça de Deus em cada uma das dispensações. Virá então a última dispensação, que é a dispensação do milênio. Como será o momento do milênio? Milênio se dará assim: Satanás será preso. Não haverá mais um tentador para atrapalhar o caminhado do homem. Satanás será preso. A terra será restaurada. Lembra aquela maldição do Éden? Maldita é a terra por tua causa? A terra não terá mais a maldição. E o Senhor Jesus Cristo estará reinando visivelmente. O Senhor Jesus Cristo estará reinando sobre a terra. O mundo verá claramente o cumprimento de todas as promessas. Meus irmãos, a Bíblia fala que uma criança brincará com uma cobra. Fala que uma pessoa, se morrer aos cem anos, terá morrido ainda jovem. Fala que será um período onde o leão passará junto com o boi. Então, será um período de paz e abundância em toda a terra. Só que sempre termina com fracasso. Como é que será o final do milênio? Satanás será solto, e Satanás arrigimentará. Várias pessoas que, mesmo vivendo o um milênio, um local onde as promessas se cumprem, onde dá para perceber Cristo reinando, mesmo assim haverá pessoas que se rebelarão, porque todas as dispensações terminam com o fracasso humano. É onde virá o juízo final, virá o trono branco, e a partir daí, sim, haverá novos céus e nova terra. Meus irmãos, eu fiz um panorama bem rápido. Eu espero que tenha sido uma percepção clara dessa história bíblica. Espero que você tenha percebido que não está vindo nada de minha cabeça. É tudo o que os textos ensinam. Gostaria muito que tenha sido enriquecedor no seu coração. Se houver alguma maneira da de gente deixar ainda mais claro, coloque aí nos comentários, que a gente vai chegar um pouco melhor ainda em tempo oportuno. Amanhã nós faremos um resumo faremos uma conclusão dessa semana que estivemos estudando sobre dispensações que Deus abençoe a cada um dos irmãos peço desculpa por ter adiantado no horário hoje vamos falar com Deus pai amado muito obrigado pela tua palavra porque ela é viva ela é eficaz ela é preciosíssima quero agradecer por cada um dos nossos irmãos que estiveram nos acompanhando que o Senhor esteja alimentando os seus corações enriquecendo a sua alma e abrindo os olhos para ver as maravilhas da tua lei seja com a tua nação, com a tua igreja, pai, e seja com essa nação. É a nossa oração em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Meus irmãos, um carinhoso abraço. Deus abençoe todos vocês. Até amanhã em nome do Senhor Jesus. Até mais.